Oi, pessoal, bom dia a todos. Hoje eu tô aqui bem cedo. Esse rapaz veio para ajudar a colocar o bezerro para mamar de novo na mini vaquinha. Olha para você ver tanto que tá dando trabalho, que ela é bem pequenininha e o bezerro é enorme. Ainda bem que tem esse vizinho nosso aqui, todo dia ele vem para ajudar. Ela pariu ontem. Bezerrão macho, muito bonito. Vamos ver se ele vai aprender a mamar sozinho, sem ter que estar tá segurando. Ele vai ter que ir acostumando com essa mãe pequenininha. O peito de cara não mamou ainda não. Vou mostrar para vocês até, mas no final. O que que vai Meu acontecer? Deus. Olha aqui, bem em cima de mim. Chega pra lá. Mas ele tá mamando. Chega, tá fazendo escuma. Que gracinha. Ele tava com fome. A gente vai ter que deitar para mamar. Não, essa aqui tem leite para criança, tranquilo. Mas olha o tamanho do brão dela. Ela só não tem tamanho. Ah, não, ele agora já sabe que o peito fica lá embaixo. O de lá tá sem mamar, Elias. Os dois de lá tá cheinho ainda. Gelado não tem dentro de casa, Eu você te acho valeu 8.000 conto. bom dela, que ela é muito humildezinha, tá vendo? Ela é uma roceira, ela não morre. Tem cabrito. Eu não sorto o peito, virou que nem.